Um novo boletim científico publicado pela Organização Mundial da Saúde indica que o novo coronavírus não é transmitido pelo ar. Em sua conta no Twitter, a OMS desmentiu um boato que afirmava que o vírus permanece no ar por 8 horas. O post diz que as gotículas produzidas por tosses, por exemplo, não ficam no ar por muito tempo por serem pesadas demais. Ainda assim, respirar próximo a uma pessoa infectada pode transmitir a doença antes que as gotículas caiam no chão. Por isso, a OMS fala que a distância segura é de pelo menos 1 metro.